Fala aí, galera, voltando aqui, como eu tinha dito, né, que eu ia mostrar pra vocês o problema do Onix, que eu já tinha trocado o amortecedor, troquei o pivô, tudo. Bom, tá aqui o problema, ó. Agora isso aqui é simples, trocar, muito fácil. Você pega com duas chaves 19 lá, muito fácil trocar isso aqui, entendeu? Segura com uma 16 por trás aqui. E é o seguinte, quando você desmonta a bieleta, para quem não entende aí, né? Muita gente sabe, isso aqui é fácil mexer, mas para quem não entende, como que faz para saber se ela tá ruim ainda ou não? Bom, aqui é o seguinte, ela trabalha assim, né, no carro, né, ó. Faz esse movimento aqui, ó. Então vamos lá. O normal dela, essa aqui não tá tão boa, mas essa aqui dá para usar ainda. O normal dela é isso aqui, ó. Você pega com a mão, ela é dura aqui, que aqui dentro ela tem uma bola esférica, né? Então aqui ela é dura, ela é firme, ó. Ó, você vê, ó, vou soltar, ela fica, ó. Tá vendo? Ó. Aí eu ponho pra baixo, ela fica. Quer dizer, ela não tá com folga ainda, ó. Agora, quando ela tá gasta, é fácil. Vocês já percebem que aqui, ó, você mexe mais fácil. E aqui você solta ela, ó. Tá vendo? Ó. Ó, ela não fica mais, ó. Quer dizer, ela tá com folga. E observe o barulho, ó. Tá vendo? Tá estourada. Essa aqui já não faz, ó. Ó. Essa tá firme, ó. Ela para. Onde eu coloco ela, ela para, ó. Essa aqui já não. Então, simples. Começou um barulho na suspensão lá? Começa pelo mais simples, o mais fácil de mexer, o mais barato. Tira a beleta e olha. Ela fez isso aqui, ó. Ó. Tá gasta. Bateu, ó. Tá gasta. Você mexeu, ela tá firme ainda? Aí pode ser outro problema. Pivô também faz muito esse barulho. É um barulho mais ou menos assim, né? Toc, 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 toc. Fica batendo chato dentro do carro. Então vocês vão eliminando pelo mais fácil de mexer, pelo mais barato, tá bom? Fica a dica aí. Resolvido o barulho da suspensão do Onix. Bieleta estourada. Valeu, abraço aí. Dá um joinha aí. Curte o canal aí. Só posto os vídeos aí pra poder ajudar, né? Que é coisa que você vai levar no mecânico pra trocar. Ele vai te cobrar, depende do mecânico, até 100 pau mão de obra. Coisa fácil de resolver. Entendeu? Fica a dica aí. Obrigado, tchau, tchau.